E aí pessoal, Shinibi aqui com vocês, de volta com ArcheAge. Teve uma live stream que eu craftei com vocês, o Merchant. E agora vamos craftar o submarino. Para que nós vamos craftar o submarino? Porque o submarino ele vai servir para a gente procurar packs embaixo do mar. Aí você me pergunta o que é packs. Pack é uma espécie de uma caixinha, tá certo? Para você que é novato dentro do ArcheAge, pack é uma caixa com suprimentos, com mercadorias que você pode vender no NPC. Em troca de gold. E é isso que a gente vai fazer. A gente vai aqui na carpintaria. A gente vai craftar o submarino. Tá aqui, ó. Esses itens aqui, cara, foi difícil arranjar. Principalmente esse Nuri Forest. Só tinha dois. Por incrível que pareça, só tinha dois para vender. E, mano, foi difícil esse corre aqui. Por isso que eu demorei pra gravar esse vídeo aqui. Mas nós vamos craftar. Esse submarino aqui, o design dele, você compra aqui na lojinha, no Marketplace. Beleza? É, craftei. Beleza. Craftei o bang aqui, agora já vamos testar, vamos colocar na água. Eu já tenho o merchant aqui, pessoal, vocês estão vendo, eu tenho o merchant aqui. Agora eu vou ter o submarino, só que se eu não me engano, eu vou precisar craftar alguns outros itens para poder realmente utilizar embaixo do mar. Parece que não. Olha, tem engine acceleration, não, eu vou precisar sim, scan chips. Vamos ver se eu acho uma maneira de craftar isso. Mas é esse daqui, ó, esse daqui é o design, já tá craftado, tá bonitinho. A velocidade dele aqui é 5 ponto alguma coisa, 5 pontos é baixo, né? Mas ele vai servir mesmo para achar packs em alto mar. Então é Submarine Pets. Então, pessoal, voltei aqui com vocês. Então a gente vai precisar de três coisas dentro desse nosso submarino. Então você vai ter aqui, ó, Submarino Pets, que tá bem aqui, ó, Pets and Transport. Vou até voltar lá, ó, ó, Submarine Parts. Nesse cantinho aqui que você vai encontrar as peças que vão faltar. Aí vai mais um pouquinho de gold. Você vai precisar do sonar para você achar lá o barquinho, né? Lá no fundo da água, você vai precisar do sonar, que é o primeiro, né? Para saber onde está o chip. O segundo, air cannon. Deixa eu ver se é o air cannon mesmo. É esse daqui, ó, o air cannon, porque se eu não me engano você vai atirar com esse canhão de ar. Por quê? Porque você vai tirar toda a areia de cima do merchant afundado. E aí, se eu não me engano, você vai precisar do torpedo, que é esse aqui, ó, fire torpedo. Por quê? Aí você vai precisar retirar ele lá de baixo. Aí você vai utilizar o fire torpedo. Então são três partes aí que você vai precisar: o sonar, o air cannon e o torpedo. Eu não posso mostrar aqui na prática agora, porque eu tô sem gold, cara. Eu vou precisar farmar. Na prática agora, como se utilizar cada um dos três. Mas vamos fazer assim. Eu vou continuar esse vídeo aqui assim que eu tiver todas as três partes. Aí eu apareço, eu vou comprar essas três partes, vou craftar essas três partes. Aí eu venho e trago o resultado. 3 semanas depois. Aliás, eu acho que eu já tô passando para a segunda parte, né? Eu gravei a primeira, agora é a segunda parte em que eu termino de craftar os itens do submarino, né? Pra gente poder fazer o quê? E a caça dos nossos cargo ships. Então a gente vai precisar aqui, ó, entrar aqui em ships, né? No, na, na parte dos pets. Aí vai ter aqui, ó, burst engine. Só que a gente precisa da Regal Carpentry. Pronto, estamos dentro da casa da guild aqui. Vamos lá de novo em Pets and Transports. Ó, partes de submarino. Tem duas para me craftar. O que que eu preciso aqui? De proficiência de matching. E eu tenho o que aqui, ó? Duas scrolls de. Não, não é esse daqui não. É esse aqui mesmo. É esse aqui mesmo. Que me dá 50. Cara, o ArcheAge é tão diversificado. É tão diversificado o conteúdo. Tem tanta coisa para você fazer que você fica até perdido. Você abre as workbench, você fica até perdido. Vou craftar essas duas partes aqui, que são as armas para você subir o submarino em alto mar. Não sei se eu vou precisar do sonar. Se eu precisar do sonar, eu vou ter que continuar gravando o vídeo, porque aí eu vou craftar o sonar. Eu acho que eu vou precisar do sonar. Eu acho que eu vou precisar do sonar. Tô começando a achar. Eu não lembro. É que eu não lembro. Vou subir aqui. Vou abrir a bag. Não sei se vou precisar de suprimento de oxigênio. Aqui, ó. Esse daqui eu não consigo. Eu vou ter que encontrar o chip. Vou ter que encontrar o chip. Porque aí eu vou encontrar o chip e aí eu vou saber o que eu vou precisar, entendeu? Vamos procurar o chip, que é melhor. Porque eu não tô conseguindo clicar em cima.
Eu não lembro. Então, como a minha experiência, por eu não lembrar, né, a última vez que eu craftei com um colega que eu tinha dentro do jogo, faz muito tempo. Faz muito tempo. Então, bora lá. Só bora que a gente vai procurar esses chips aqui. Espero que eu encontre algum para testar, né? E aí eu testo com vocês, ver na base do que se vai precisar de mais equipamento, certo? O quanto isso vai me custar também. Só espero ter gold suficiente. Ai, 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 aqui ó, pessoal, consegui encontrar um. Demorou. Mas aqui nessa parte de cima é bem mais simples, né? Só que agora, meu filho, tem um porém. Deixa eu ver, eu tô com meu capacete aqui. Não tô com meu capacete, não tô com meu pé de pato. 3 dias depois. E aí, pessoal, se passaram alguns meses, alguns dias, né? Meses não, de investimento. Aí eu consegui craftar o sonar. Realmente eu precisava do sonar pra me ajudar no submarino. E teve peça que eu craftei que não precisava. Realmente eu não precisava dessa peça. Até perdi ali, ó. Ali, ó. Perdi. Precisa. Pera aí, não. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ó o submarino ali, ó. Vocês estão vendo? Não dá pra ver agora, mas tá saindo umas bolhas ali. Se não me engano, você consegue utilizar o sonar, aí ele meio que aparece. Ó, bem aqui. Aí eu vou fazer o quê? Vou utilizar o sonar aqui. Nessa região aqui. Aqui eu tenho que esperar 22 segundos. E a minha vida, meu briefing. Tem lá, vocês podem comprar da Ruta. Aliás, vocês têm que comprar a da Ruta, certo? Ou ter um capacete que nem o meu. Ou tanque de oxigênio também do próprio submarino. E além da Ruta, essa daqui. Eu vou pôr a da Ruta aqui pra ficar mais de boa. Mas vocês vão precisar de Recovery Point. Porque não tem como você dentro do jogo subir o submarino sem isso. Aí, ó. Aí agora vou ter que utilizar esse Air Cannon. Air Cannon, lá na realidade. Dá um tiro. Até sair fora da areia. Então é o Air Cannon que vai precisar e do sonar. Eu comprei o torpedo, olha. Fiz burrada. Eu craftei o. Craftei o torpedo sem necessidade. Dá mais um tiro, acho que já deu. Já deu. Agora é só bater aqui. Cada merchant desse daqui são 10 recovery points. Foram 2. E rolando um evento aí pra ganhar o gear. Tá massa. Vou mostrar onde vocês podem estar entregando isso daqui, mas eu já vou falar. Tem que ser inteligente para você fazer esse tipo de entrega, senão tu se ferra. Como assim inteligente? Você não pode entregar em qualquer lugar, não.
melhor lugar que eu acho que é mais do que necessário. Aqui, ó. Caiu. E ah, não, esse aqui falta proficiência. Esse aqui, ah, não, caiu muitos. Proficiência também. Tem alguns aqui que só abre quando você tem proficiência. Proficiência alta, que são os melhores packs. Tô com 50k de exploration. E 50k é pouco. Se não me engano, é 100k, não me lembro. Ou 180. Não me lembro mesmo. Mas você vai quebrando aqui, ó. Da ruta antigamente ela dava 100, dava uma hora embaixo d'água. Hoje em dia dá meia hora, é pouco. Aqueles três ali é tudo com proficiência. Ó, Shining Sunken Cargo, ó, esse aqui ainda dá. Bora lá, ó, esse packzinho aqui, ó, mais ou menos, ó, dá 20G. E tipo, é um negócio que te paga na hora, cara. Ah, não. Com amigo, isso daqui, se você dividir, por exemplo, os packs com amigo, é melhor. Sabe? Pra ter uma proteção a mais. Aqui, eu já peguei todos os packs. Aqueles ali não dá pra abrir porque precisa de proficiência. Então, bora. Agora nós vamos entregar esses packzinhos aqui. Ó, tem outro aqui ainda, ó. Tem dois robôs aqui. Ah, não, é o mesmo. Dá pra vocês entregar aqui em Ridmar? Dá pra vocês entregar em Ridmar, aqui em Aurora. Ó, dá pra entregar aqui. Eu não sei se dá pra entregar aqui em Noimar, hein. Creio que dê, mas eu prefiro entregar num lugarzinho melhor. Prefiro entregar lá em Diamond. A gente passa próximo ali de Ridmar, dá a volta. E se a gente não for roubado, né? Então a gente tem 1, 2, 3, 4, 5. Temos 6, 7, 8, 9 pack. A gente tem 9 pack aqui. Não é muito legal se passar direto aqui na frente de Ridmar, porque a chance de você ser roubado é alta. E se os caras não me avistar daqui? Aproveitar, olha, a parte safe de Diamond. Olha o que eu vou falar pra vocês, ó. Vem desse lado aqui, hein? Esse lado parece ser melhor. Entendeu? Pra atracar. Skill de teletransporte. Tudo que for ideal aí pra aumentar a sua velocidade. Deu ruim agora. Enfim, pessoal. Esse daqui é o último. Eu não vou falar que deu muito bom, né? Daria muito bom, né? Se eu tivesse proficiência para pegar todos os packs que estavam no merchante afundado. Mas, ainda assim, foi um farm muito bom. Certo? Vocês viram lá que eu tava com 580 mais ou menos. Eu já tô com 781. Vou pegar mais packs no dia de hoje. Vamos ver como vou me sair. Você vai precisar de Recovery Point, falando aqui novamente. Vai precisar de Daruta ou capacete. E vai precisar também do sonar, certo? E a Air Cannon,
tá? Não precisa craftar nenhuma outra coisa, só o sonar e o Air Cannon. Beleza? Então é isso aí. Falou, pessoal. Shinobi indo.